Galera, no vídeo de hoje, começar alguns testes aqui com o PC Gamer Free Fire e, né, inaugurando aí com o jogo Free Fire que vocês pedem bastante, galera. Então a gente recebe muito e-mail sobre uma máquina bem baratinha, bem em conta para jogar Free Fire e tá aqui o vídeo, galera. Então iniciando os testes de 2021, né, a gente está atualizando as máquinas e vamos atualizar os testes também. Então, essa máquina, galera, é uma máquina bem em conta. Você vai achar ela aqui na loja por 2.150. Enfim, vocês vão ver os testes aí. Até um Fortnite a gente vai testar aí para vocês no novo modo competitivo. Seguinte, então você quer uma máquina não só para jogar, você está precisando de uma máquina para escola, para um home office, uma máquina em conta, para trabalho mesmo, para estudo, e você quer jogar alguma coisinha, quer brincar, essa é a máquina para você, tá? Então vocês estão vendo aí a configuração, vocês estão vendo, aliás, as imagens da máquina, né? Uma máquina aí bem bacana. Vai com 8 GB de memória, vai com Athlon 3000G, vai com uma fonte de 350 watts PFC ativo, placa-mãe A320 e SSD de 240 GB, tá, galera? Máquina completinha no gabinete Dark Ranger, que já vai com esse cooler RGB. Máquina bem montadinha, bem bonitinha, bem refrigerada, não vai esquentar, tá? Então, realmente, uma máquina que vai ficar bem legal na sua mesa. E você aí que precisa de mais armazenamento, na hora que você clicar nessa máquina, no link abaixo aqui para conhecer, você vai ver que ela tem. Você pode adicionar ali, né, um adaptador Wi-Fi e também um HD se você precisar de mais espaço, tá, galera? Mas o SSD de 240 GB para esse tipo de jogo, para trabalho, dá bem o tamanho e o computador fica muito rápido, tá, galera? Essa máquina liga em 3 segundinhos, né? Uma máquina bem legal aí para você, né? Lembrando que é uma máquina de entrada. Então, galera, vocês estão vendo aí o Free Fire, tem umas informações no canto esquerdo ali em cima, GPU, MEME, CPU, RAM, mas se liga ali no OGL. Tá? Que é a parte de FPS, né? Então vocês estão vendo aí o tempo todo próximo de 90 FPS, então tá rodando Free Fire muito bem. A gente recebe muito e-mail de vocês perguntando: ah, máquina para rodar 90 FPS, máquina para isso, máquina para aquilo, para Free Fire. Então tá aí, galera, uma configuração bem baratinha para você já começar a jogar Free Fire aí tranquilamente numa boa, tá? Então já para andando aí no mapa, acho que pode ir para cima aí já. Ó, tem um cara lá em cima. E galera, máquina não engasga, não trava, realmente uma excelente máquina aí para Free Fire, tá, galera? Então, vamos iniciar os testes aqui, reformulando várias máquinas, tá? Então, atualizando os testes, né, galera? Porque sai driver novo, atualização de jogo, então a gente todo semestre, cada 6 meses a gente está atualizando todos os testes. Então, vamos começar com a máquina mais baratinha hoje da loja, tá, galera? Lembrando que os links estão aqui nos comentários fixados, tá aqui na descrição. Qualquer dúvida pode aqui falar com a gente que a gente ajuda vocês, tá, galera? Aí, ó, já matou. Tá vendo, ó? Não engasga, troca o tiro tranquilão. Então vou mostrar a configuração aí, Japa, também. Entra na casa aí, dá uma mocosada aí pra gente mostrar a configuração pra vocês, galera. Tem que mexer aqui, né? Olha lá. Então na parte de engine ali, né? Colocou alto 4 núcleos, a RAM 3 GB. Desempenho, OpenGL. Pá. Aí tá desse jeitinho, desativado, joga no máximo de FPS e ativar taxa de quadro alto. Aí mostrar FPS, tá aparecendo ali embaixo. Ah, na parte de visualização, que é a renderização, que é, desculpa, a resolução tá 1920x1080, que é o Full HD. Aí ele tá setado em paisagem, modo tablet, eu acho que é padrão, né? E o dispositivo é um Asus ROG 2, tá, galera? Lembrando que a gente tá usando as configurações que a galera fala, beleza? Então, é essa configuração que você está setando. E a qualidade lá de imagem, né? Não dá para mostrar? Então tá. Aí, galera, mais no final a gente vai colocar a imagem para vocês. Mas eu acho que dá para colocar agora na tela já, né, André? A gente faz uma edição aí e vocês estão vendo a configuração. Então, é assim, comprou essa máquina, repetiu essas configurações que a gente postou aqui para vocês, vocês vão conseguir jogar desse jeitinho, tá, galera? Arruma aí a resolução, que daí vai ficar o After Banner aparecendo de novo. Isso, pronto. Bom, já, agora vai para cima da turma aí, né? Vamos tentar colocar a situação aí, né, galera, de trocação de tiro para vocês verem. Mas, ó, tranquilo, tá? O Free Fire a gente já testou com uma máquina que era um pouquinho inferior a essa ainda. Na verdade, não inferior, era a versão mais antiga do Athlon 3000, era o Athlon 220, agora eu não vou lembrar qual que era. E já rodava benzão. O que que tem em cima? A drop? Pega esse carrinho aí e vai pra cima dos caras, pô. Não dá pra andar?
Dá pra dirigir sim, né? Já vai em cima. Aí, galera, vamos dar até um rolezinho de carro. E vocês estão vendo, ó. Rodando lisão mesmo, tá? O Free Fire. Agora vai pra dentro da cidade. Vê se acha a gente pra você trocar tiro aí com o povo. Aí já achou, já achou. Aí já desce e já troca com esse cara aí. Então, galera. Maquininha aí bem bacana, tá? Se liga, todo dia vai ter um teste novo com essa máquina. Lembrando que é a máquina que a gente recomendei para você jogar Free Fire, os seus MOBAs. O que é MOBA, galera? LOL, Dota, Combate Arms. Ele não é MOBA, tá, galera? Eu tô só continuando falando os jogos recomendados. Então você vai conseguir jogar um Combate Arms. CSGO já roda nessa máquina também. Dotinha, LOL. O que mais, rapaz? Free Fire. Vamos testar o Fortnite no modo competitivo, Minecraft, Roblox. Então, uma maquininha, galera, bem bacana aí para você que não quer, além de só, por exemplo, tá, igual eu falei no começo, cara, você tá querendo um home officezinho, você tá precisando um PC para estudar, para o colégio, é também uma máquina bem legal. Você não quer gastar uma grana grande e comprar qualquer porcaria por aí nesses grandes magazines aí, tá, galera? Esses PCs aí com peça antiga, com memória DDR3, então sai disso aí, tá? Tem muita maquininha de R$ 1.500, 1.700 que não vale nada. Então aqui está com a máquina aí com preço bacana, vai conseguir estudar, trabalhar, usar na sua casa, todo mundo usar, e aí depois que você estudar, fazer tudo que você tem que fazer, você ainda joga seu Free Fire tranquilão, tá, galera? Aí, ó, rodando show de bola, sem travar nem nada, tá, galera? Então, videozinho de hoje para vocês aí, para não ficar muito comprido. Primeiro teste aqui do PC baratinho da loja rodando Free Fire, tá, galera? Então agora vamos mostrar lá a configuração, né, já, porque tem que fechar o jogo. Vou mostrar para vocês agora a configuração final de como que a gente estava rodando, que tem que ficar no BlueStacks, né? Isso mesmo. Então fechou aqui. Aí, galera, na parte de gráfico, a gente colocou o gráfico no suave. E a taxa ali de alto FPS em alto, galera. Então é isso. O videozinho tá mostrado aí para vocês. Os links estão tá aqui nos comentários e na descrição, tá bom? Clica, conheça a máquina. E qualquer dúvida é só falar com a gente, galera. Então hoje, o videozinho aí do PC mais barato da loja, rodando Free Fire tranquilamente, o tempo todo aí, acima de 80 FPS, galera. A maioria das vezes ali, cravando até 90 o tempo todo, tá bom? Então, excelente máquina para Free Fire. E aguarde aí que amanhã tem vídeo novo com essa maquininha aí, galera. Valeu!